a questão de cenário político, principalmente na cidade de Santos, a maior cidade aí da nossa região metropolitana. E uma pesquisa eleitoral realizada pelo Instituto de Pesquisas A Tribuna, o IPAT, entre os dias 27 de fevereiro e 1º de março, encomendada pela Terracom, revelou um cenário interessante na corrida eleitoral em Santos. Em um dos cenários pesquisados, a deputada federal Rosana Valle lidera as intenções de voto para a prefeitura com 38,6%, seguida pelo atual prefeito Rogério Santos com 30,4%. Em terceiro lugar está a vereadora e ex-prefeita Thelma de Souza com 13,4%. Outros 8,5% dos entrevistados não votariam em nenhum deles. 1,4% anulariam ou votariam em branco. 7,1% não sabem e 0,7% não pretendem votar em outubro. Em votos válidos, Rosana atinge 46,9%, Rogério 36,9% e Thelma 16,3%. Já no cenário em que Rogério é substituído pelo deputado federal e ex-prefeito de Santos, Paulo Alexandre Barbosa, o Tucano fica em primeiro lugar com 42,1%, seguido por Rosana, que vem com 31,9%, e Thelma com 9,8%. Em votos válidos, Barbosa alcança 50,2%, Rosana 38,1% e Thelma 11,7%. A margem de erro é de 3 pontos. É importante ressaltar que o atual prefeito Rogério Santos tem uma avaliação muito boa. Ele é aprovado por 66%, o que indica um potencial de crescimento durante a campanha. Ele acredita que o grupo político da situação ainda não deve trocar o candidato ao passo e destaca a importância de avaliar como o apoio do ex-presidente Jair Bolsonaro pode impactar também na candidatura da Rosana Valle. Em um eventual segundo turno entre Rosana e Rogério, a deputada venceria com 40,8% dos votos contra 36,1% do atual prefeito, caracterizando um empate técnico. No entanto, se o candidato governista for Paulo Alexandre Barbosa, a situação muda. Ele venceria a Rosana com 46,6% dos votos contra 33,3%. Marcelo, eu ia chamar o Paulinho, que é Paulo Rogério, né? Mas eu inverti aqui. Vamos com o Marcelo, viu, Paulinho? Porque esse aqui é um expert justamente nas pesquisas, né? E até é bom chamá-lo primeiro, porque ele muitas vezes trazem dados que a gente até não vê na pesquisa, para que o debate fique ainda com mais volume. Ô Marcelo, nessa questão aqui dos dois panoramas, Rosana e Rogério, e Paulo e Rosana, também a aceitação do Rogério, 66% de aprovação, que é uma aprovação muitíssimo boa, chega a ser até uma aprovação igual a do Tarcísio como governador de São Paulo. Como é que você analisa esse quadro? Claro que agora é que as peças vão começar a se encaixar, mas o tabuleiro está aberto, né? Mas uma pesquisa é sempre boa para a gente trazer assim um quadro do que vai acontecer no futuro próximo, porque as eleições serão no próximo dia 6 de outubro. Você acha que é muito cedo ainda ou você acha que essa pesquisa já começa a engajar o público? Olha, essa pesquisa convalida as demais, né? Se em Santos o grupo do Paulo Barbosa optar pelo Rogério, já está sabendo, vai perder, né? Então, como o grupo é a mesma coisa, e lá quem manda é o cacique Rogério, o cacique Paulo Barbosa, então ele que seja mais inteligente e venha candidato, se ele quer continuar, né? Se ele quer continuar lá gerindo a cidade de Santos, porque a população está convalidando aí a sua gestão, né? Então, nessa pesquisa e em outras, aparece ele em primeiro lugar, tá certo? Agora, se colocar o Rogério, vai ficar um debate muito, muito acirrado, vai para o segundo turno, e num segundo turno, a deputada Rosana cria força, né? Vai criar bastante força. E isso pode ser bem ruim aí para o atual prefeito. Então, ele que seja um pouquinho mais, tenha um pouquinho mais de inteligência política, né? Veja o contexto e faça que nem o ex-prefeito de Praia Grande, né? Que parece que vai vir aí também candidato aí na cidade, né? Tá rifando todas as outras cidades e vai sair candidato aí também na cidade de Praia Grande. Então,
chega na hora da política, né, na hora da decisão, na hora do vamos ver, né, todas aquelas expectativas, aquelas pessoas que falam, ah, eu vou aquele, vai nada. Manda quem está na linha de frente. São poucos partidos que dão a tranquilidade para um pré-candidato tal, ter a liderança para poder fazer uma pré-campanha com certa tranquilidade. E lá em Santos, já está claro, o Rogério Santos, se entrar, vai ter muita dificuldade em levar o pleito em Santos. Então, eu acho que se quer realmente manter o grupo político que lá está hoje, o Paulo Barbosa deve descer e concorrer aí ao lado, provável, né? Que ainda não foi confirmada, ela mesma não confirmou, não bateu o martelo, ao lado da Rosana Vale. Então, vamos aguardar, né? Tem até o dia 6 para ver as filiações, e aí depois ver como é que fica aí o cenário. Né? Provavelmente, depois do dia 6, já tenhamos uma boa expectativa de vices, né? Vices, porque vamos ver quem vai para um lado, quem vai para outro e tal, né? O que é muito triste na política hoje, Santiago e amigos, é que a gente vê as pessoas indo atrás de propostas, indo nos partidos pedindo propostas. O que você tem para me propor? Partido, prestem bem atenção, a nossa audiência e todos que estão ouvindo, partido não deve propor nada para candidato. É o candidato que deve propor algo para o partido e para a população. Quando o partido propõe alguma coisa para algum candidato, você pode ter certeza que ele vai entrar e vai ter uma política de toma lá da cá um pouco mais na frente. E nessa política de toma lá da cá, quem sofre sempre é a população. E é assim que funciona. Enquanto isso funcionar, nada vai dar certo aqui na nossa região. Uma coisa que chama atenção, a gente está vendo aqui uma outra pesquisa que saiu esse final de semana também, do Poder 360, né? Nós estamos falando aqui na matéria sobre a pesquisa do IPAT, que é da Tribuna. Agora, o que chama atenção é que as duas pesquisas, ô Paulinho, elas vêm parecidas, né? Quer dizer, nos dois quadros, no primeiro quadro com o Rogério, a Rosana vem primeiro, e segundo Rogério, e no quadro com Paulo Alexandre em primeiro, é bem à frente da Rosana, né? Segundo a gente vê aqui. Em alguns quadros, cita que se o Paulo Alexandre vir mesmo, ele pode ganhar até em primeiro turno. Como é que se avalia essas pesquisas? Vamos fazer um comparativo com as duas, já que elas falam praticamente a mesma coisa? Como é que você imagina isso, Paulo? Olha, Santiago, eu discordo um pouquinho do Marcelinho, né? Eu acho que, como o Rogério tem essa aprovação gigantesca aí no governo dele, de 60% e poucos%, eu acho que ainda dá para reverter, né? O duro se ele tivesse uma avaliação negativa, né? O que falta aí, eu acho, Marcelinho, é a exposição do Rogério, né? O Rogério é muito mal exposto pela mídia. O Rogério é um cara que não sabe capitalizar a imagem dele. Ele é muito difícil. Esse que é o grande problema do Rogério Santos. Né, já bem diferente do Paulo Barbosa, que é um cara mais midiático, um cara mais amigável, mais tá sempre perto da comunidade. O Rogério já mostra um cara ser meio distante. Eu acho que esse que é o grande problema do Rogério, é a falta de comunicação, a falta de empatia com o público, com o eleitor aqui de Santos, né? Talvez dê para ser revertido, já que ele tem uma grande popularidade aí, né? O governo dele está sendo bem avaliado. Então, seria difícil se fosse ao contrário, né? Se tivesse um governo ruim, um cara que tinha impopular, que nem ele parece ser, aí a reverter essa situação ia ser muito complicado diante da Rosana Vale. Eu acho que está começando o jogo está começando, acho que vai ter muita água aí para passar por baixo da ponte. Acho que o pessoal aí das mídias, aí o pessoal que trabalha aí junto com o prefeito, vai ter bastante trabalho, né, para fazer a imagem dele ficar mais apetitosa aí para os eleitores da Baixada Santista. Mas eu acho que é reversível, eu acho que não está perdido, não. Eu acho que o Paulo Alexandre saindo para prefeito aqui em Santos, a gente vai perder uma liderança lá, um deputado federal que é bastante atuante, como a Rosana Vale também, né? Eu acho que a Rosana Vale é uma deputada federal bastante atuante aqui para a nossa região, né? Eu também não gostaria de vê-la, né, candidata aqui a prefeito. Acho que tem outras pessoas que podem
se é para fazer uma mudança, se é o eleitorado que está querendo fazer essa mudança aí de 30 anos, né, desse grupo político aí no poder aqui da nossa prefeitura da Baixada Santista, eu acho que tem nomes interessantes aí nessa lista que não precisariam ser necessariamente a deputada Rosana Vale. Ô, Conde, gostaria de ouvi-lo também. A gente vê que os nossos queridos internautas, telespectadores, estão deixando aí as suas opiniões, né? E eles falam justamente isso que o Paulinho está dizendo aqui, né? Que eles não gostariam de ver uma pessoa que é deputado federal, no caso o Paulo Alexandre e a Rosana Vale, se candidatarem à prefeitura, né? Principalmente uma cidade que nem Santos, segundo dizem até os especialistas, até uma pessoa que não tenha tanta noção de administração, ela consegue administrar Santos, que é uma cidade que tem 5 bi por ano para poder investir em obras, né? E até especialistas falam, bom, se essas pessoas acham que são boas para a cidade, por que que se não candidatam, né? Faz que nem o Marcelinho, se candidatam a São Vicente, que é uma cidade que está passando por um estado de emergência, que aí sim a pessoa vai ver se ela é boa ou não numa administração. Inclusive, no caso do Paulo Alexandre, me parece que ele não quer deixar o governo federal porque ele criou um alinhamento muito grande, já que ele é um afiliado, né, do Alckmin. Então, ele criou algo muito interessante para a nossa região e trazendo muitos recursos para obras importantes. Então, ele tendo um prefeito aqui, como é o caso, é o Rogério, e ele como deputado federal, ele começa a trazer várias verbas, né, federais, coisas que nós não tínhamos antes, de uma forma mais facilitada, né? Ao mesmo tempo, por outro lado, tem a Rosana Vale, que também tem a vontade de ser prefeita, mas o pessoal do Vale do Ribeira, a quem depositou o voto, que foi um voto de confiança na Rosana, justamente para que dê um jeito nessa parte que é a mais pobre do país, né? Aqui o Vale do Ribeira, onde ela foi massacrou nos votos, então o pessoal está se sentindo já meio órfão, caso ela queira ser a prefeita de Santos, porque não sabem quem vai ser o suplente dela, que não é uma pessoa da Baixada, tanto dela quanto do Paulo também. Então nós teríamos aí mais uma perda de representatividade para a nossa Baixada, já que o Alberto Mourão já disse que vai ser o candidato a prefeito e a gente sabe que supostamente poderá ganhar, porque fez um maravilhoso trabalho em Praia Grande. Então perderíamos ou a Rosana ou o Paulo Alexandre, quer dizer, mais um deputado federal. E ficaríamos só com ou o Paulo ou a Rosana e o da Cunha. Quer dizer, seria uma coisa, né, medíocre para o tamanho da nossa Baixada e pelo tamanho da nossa necessidade, principalmente no Vale do Ribeira. Como é que você avalia tudo isso num contexto só? A pesquisa a gente já avaliou, mas a questão de a pessoa querer ser a representante de uma cidade que é a maior da Baixada Santista, para ter uma representatividade política, quer dizer, isso aí é um ganho pessoal ou é um ganho para a população? Santiago, você já sabe da minha opinião com relação a essa sucessão política. A impressão que a gente tem é que política virou carreira e que todo mundo é carreirista no exercício da política, e não deveria ser assim. Eu acho que os cidadãos deveriam ter o direito, com boas ideias, de buscar cargos públicos para fazer uma renovação. A gente vê que os quadros que aí existem não contentam a todo mundo. Hoje o país está dividido entre direita e esquerda e parece uma corda puxando para um lado e para o outro, o que eu insisto permanentemente não ser bom. O que nós precisamos é de entendimento, de diálogo, de conciliação, de boa conversa, né? Então, começa aí o meu ponto de vista. Segundo, o deputado Mourão já declarou que volta a ser candidato à prefeitura de Praia Grande, evidentemente com grande chance de vitória. Então, perderemos um deputado federal, consequentemente, perderemos as verbas inerentes a esta candidatura para a nossa região. Já perdemos algo. Rosana Vale tem sido uma combativa e uma combatente deputada federal, assim como Paulinho Barbosa tem sido um brilhante deputado federal. Ambos têm tido atuações muito positivas na Câmara Federal. Rogério Santos, da mesma forma, não desaponta como prefeito de Santos. Tem sido um cara pontual, ele é sempre muito atencioso com todos, já acompanhei ele muito trabalho. Então, assim, o que a gente vê, na verdade,
É uma briga, isso cai entre nós aqui, que ninguém nos ouça, uma briga de egos, de vaidades. Eu quero ser, eu vou ser, eu preciso manter o meu eleitorado. Porque certamente a candidatura da Rosana, que não era esperada, acaba balançando com a estrutura de uma cidade que tem uma força política que se acostumou, né? Eu tive o privilégio de conviver com o pai do Paulinho, com Paulo Gomes Barbosa, que foi nomeado ainda prefeito interventor, naquela Santos ainda tinha intervenção, e diga-se de passagem, foi um brilhante prefeito, talvez um dos melhores que nós tenhamos tido, ainda que na condição de interventor, porque a gente tem uma imagem da intervenção sempre negativa, né? O interventor é sempre o carrasco, pelo contrário, conhecedor da cidade, a vivência que ele tem, nascido no Morro do Pacheco, ele trabalhou muito bem. Paulinho Barbosa, o filho, foi um excelente prefeito, tanto que foi reconduzido e eleito com larga folga para a Câmara Federal. Rosana Valle tem sido uma brilhante deputada federal, tanto que ela foi conduzida e reconduzida agora com 190 mil votos. E você lembrou bem, não só votos de Santos, todos os deputados são deputados de todas as cidades. Mourão recebeu votos aqui em São Vicente, Paulo Alexandre recebeu votos aqui em São Vicente, Rosana recebeu votos aqui em São Vicente, e quando eles saem do mandato, de uma forma ou de outra, eu acho que eles estão traindo a confiança que nós demos a eles. Aquela procuração, sabe, Santiago, que a gente tem dizendo assim, ó, nos representem. Eu, particularmente, preferia que os três permanecessem na Câmara Federal e que novos nomes surgissem, porque a ideia de renovação da política brasileira não tem que ficar só no nosso diálogo, que a gente prega aqui todos os dias. Está na hora de sacudir um pouco as estruturas, parar com as maquiagens, parar com a fantasia, parar com o delírio. E quando eu falo em maquiagem, eu estou me referindo a São Vicente especificamente, para ter o pé no chão e ouvir as pessoas. Nós precisamos de políticos mais comprometidos com a qualidade do voto, e tentando acabar com essas oligarquias do tipo o espaço é meu. Nós não vivemos numa monarquia e ninguém é preparado para uma monarquia. A República pede renovação e a gente não tem feito isso de forma nenhuma. É sempre os mesmos nomes, das mesmas formas e com as mesmas vaidades, infelizmente.